você foi que tomou essa atitude de falar sobre o trem, que a falta do trem, a ausência do trem, a saudade do trem, os benefícios que o trem nos fazia? Era um movimento muito grande aqui, gente. Ele chega aqui, ó, os vagões todinhos com bandeiras, balões, e cada um tem uma banda. Uma banda com a sanfona, um zabumba, triângulo, todo mundo dançando, todo mundo fantasiado a caráter de matuto, né? Que é a festa de São João, aqui é a festa de matuto. Chapeuzinho, trancinha, e dançando alegre. Essa ferrovia, já de idade 5 a 6 anos, já observando meu pai trabalhando. E conheço o sistema antigo de todo como era antigamente o funcionamento da ferrovia, que veio do tempo do inglês. No sertão, a linha do trem é como o horizonte do mar. Jogava um baralho, um dominó para entreter a viagem. Um restaurante também muito bom que o trem tinha, ali se trocava-se ideias comerciais. Mas aquele nós tínhamos primeira classe, era a primeira classe, as cadeiras estufadas, né? Cadeira de poltronas, como nós chamávamos. E a de segunda classe era uma cadeira de palhinha, virando um lado para o lado esquerdo e para o lado direito. O trem não é em todo canto, nem é para todo lugar, o ônibus é muito caro, ninguém não pode pagar. E caminhão na contra seca não pode mais transportar, porque era os transportes daquela época. Você nunca está aqui, eu não estou sabendo. Eu quero que a história continue, né? A história dos ferroviários, que é a minha raiz, né? Se eu chegar aqui, se eu não contar nada, não levar isso adiante, eu acho que eu não vou ter história também. E a ferrovia é um meio de transporte que deve existir sempre. Por que é que os maiores países têm os melhores trens, os maiores meios de transporte? E o Brasil é dessa maneira. Um país tão grande, tão rico, e não olha para a estrada de ferro. Quando eu vejo a linha hoje, do jeito que está, a gente sente. Não é meu, mas eu sinto saudade daquele tempo que a gente saía todo empolgado, com um trem de passageiro. As estações cheias de gente. Na chegada da estação, o sinaleiro. Sempre o trem chegava cedinho, em torno de 6, 6:30, e buzinava. Então era o despertador de todo o pessoal que morava aqui pertinho. Da hora que ele tocava, tinha que pular da cama, arrumar, ir para a escola, a maior folia. Passageiros que subiam no trem, não tinham dinheiro para pagar a moeda corrente da região, era galinha, queijo, esse negócio. Vila dos Ferroviários foi construída desde 59. Aqui eu moro e daqui eu não saio. Fechei aqui, cara da rede. O cara da rede é esse, o cara da rede. Cara da rede. Tudo aqui é meu. Olha, aqui enquanto o dono não vier, é meu. Enquanto o dono não vier, né? Agora, quando o dono vier, aí eu acho que ele diz: ô, minha velhinha, fique nesse ranchinho aqui. Acorda, Maria bonita, acorda, vai fazer café, e o dia já vem raiando, e a polícia já está. Aqui é a casa que eu moro, na casa da rede ferroviária, que foi abandonada, e eu estou morando nela aqui, e estou pretendendo ganhar essa casa.
Vamos comer o bode assado. Vamos. Viajei. Pode chegar, vamos chegar pra cá. Vamos. E senti hoje a maior falta, porque hoje se o cabra quer, vai andar. Vai andar o quê? Vai andar 36 quilômetros, paga 7 reais. No trem você pagava 1 real hoje. E era um transporte bom, e era um serviço aqui pra Salgueiro, pra Serra. Tinha uma doença, a gente pegava ligeiramente. E aqui a traficância medonha, quando o trem passava, era tão, tão ótimo. Era... Frente, a senhora quebra as esquerdas, atravessa o riacho. Lá na frente tem uma casinha de taipa, desse lado direito. Assentamento na estação Felipe Camarão. Uma autolinha é montada pelo motor de Volkswagen, e até o filtro aqui está caindo aqui. Motor de Volkswagen. Buzina. O trem vem chegando, o trem vem chegando. E todo mundo corria para assistir a passagem do... Nesse tempo era Maria Fumaça, né? Carregava lenha, né? Não era de lenha nesse tempo. Mas aí acabou-se tudo. Ali em pé. Depois que o governo vendeu mesmo. Eu ainda fui pro Recife mesmo. Agora, gente não faltava assim não, era como uma feira, sabe? Porque tinha quatro trens, dois de carga e dois de passageiro. O trem corria aqui todos os dias. Tem não. Só tem mesma linha só bem. Acabou-se. Arrancaram até os fios da... Acabou-se mesmo. Foi para se acabar mesmo. Diz que vão fazer outra. Mas quando? Falta o trem no sertão. Que é a beleza do Nordeste. Parou. A saudade te ataca, ela me ataca também. E tem saudade do passado e tem de saudade do trem. Saudade da minha infância e tem de saudade. No tempo que tinha esse trem, passageiro, tinha muito movimento, que aqui já foi Henrique Dias, né? Hoje acabou-se, porque o mais velho acabou-se também. A malha ferroviária, a parte de transporte, foi vendida ao grupo Stenburg por 15 milhões para pagar em 15 anos. O que é 15 milhões para a União? É nada, né? Depois apareceu aquela máquina de queimar óleo. É que ela andava mais ligeiro. Como é que era o barulho dela?
Era 3333333333. Ir atrás da história de um trem é como procurar um amor perdido. O dia a dia era levantar às 6 horas da manhã, ou seja, 5:30 da manhã. 6 horas abria a estação, um corpo de 6 funcionários. Até era 24 horas aberto, esperando os trens, né? No caso, trem de carga, passageiros. A senhora tocou num caso agora que tem saudade. Especialmente do trem. Tem uma neta aí que nunca vi um trem. E eu, às vezes, passo pela estação para ver se me desparece, mas é pior. Sempre passo. Porque quando terminei de dizer, nasci em estação, me criei, trabalhei na estação e me aposentei. Não gosto nem de ir. Às vezes eu converso aqui nisso, mas não gosto nem de tocar no assunto. Se vê desprezo somente onde foi a estação, aonde o trem apitava, só resta a recordação. Isso eu tenho guardado dentro do meu coração. É esse trem que tiram, né? Eu acho porque não passaram por essa experiência. Mas ele volta.